Fala aí, galera, beleza com vocês? É a SN de volta e nesse vídeo eu vou estar mostrando a vocês a volta, o retorno, né? Daquela rede social fantástica que a gente usava muito tempo atrás, não sei se você alcançou, que é o Orkut. Como você pode ver aí, você acessando o link orkut.br.com, você tem acesso ao Orkut, beleza? Porém, aqui diz o seguinte, né? Quando você acessa, você vem logo para essa página. Vem aqui, bem-vindo ao Orkut, olha lá, estamos a entrar no Orkut, leia o texto abaixo. Aí aqui diz que não é o Orkut original, não tem vínculo com o Google, tá? Você não tem como acessar a sua conta antiga, tá? Mas foi criado, esse Orkut foi criado baseado no original, né? Que teve fim aí em 2014, tá? Foi criado por um fã, esse Orkut, e você vai poder ter acesso aí igualmente o anterior, né? Aquela lenda. Vai ter acesso aí a seus amigos, poder adicionar amigos, ter a comunidade lá para você seguir, comentar, tudo aquilo que você fazia no Orkut antigo, beleza? Então, você lendo isso aqui, você declara aqui que lê, que leu e, né? E qualquer problema que tiver, se não estiver funcionando, está em desenvolvimento ainda, então pode acontecer de alguma coisa não funcionar, beleza? Então tá aqui, ok? Eu não tenho conta ainda, eu vou criar uma conta aqui, vou entrar para vocês verem como é ele e como ele é tão perfeitinho, beleza? Então, rapidinho, é um Vapt. Pronto, galera, voltamos aqui, rapidinho a gente fez a conta lá, né? Tudo igualzinho, velho, é muito igual, velho. E aí você fez sua conta, tá aqui. Hoje ele tem um feed, tipo um feed de notícia, alguma coisa assim, baseado em alguns grupos, sugestões de amigo. Antigamente não tinha esse feed, né? Para você ver alguma coisa, você tinha que entrar lá no perfil. E muito da hora, você vê aí muito perfeito, né? Igualzinho mesmo. E vamos aqui, deixa eu ver aqui do lado, perfil. Tinha um lugar aqui, eu nem lembro mais, com comunidades aqui. Pronto. Comunidade, que as comunidades que eu sigo, eu não lembro mais como é que usa isso, mas por exemplo, tem uma comunidade chamada Eu Odeio. Deixa eu dar um procurar aqui. Aqui, Eu Odeio Acordar Cedo. Essa comunidade aí era muito da hora lá, galera boa, muito da hora, igual, velho, perfeito. Para vocês aí que gostaram muito, que ficaram revoltados aí, que acabou. É uma boa oportunidade aí de tê-lo de volta, né? Você vê aqui a comunidade, o dedo Mi já tem 76 mil pessoas já, né? Tem alguns postais aqui, tá vendo? As horas. Muito top, velho. Muito top mesmo. Vamos. Pô, pra eu lembrar de outra aqui da época. Tem essa aí, o dedo. Ah, vocês vão fuçar aí, vocês vão olhar, vocês vão. Sabe? Podem ficar à vontade aí, tá funcional. Muito da hora que tem algumas prévias de algumas comunidades, porque eu explorei, apareceu aqui. Muito da hora, velho. Então, fica aí essa dica aí, se vocês quiserem entrar aí no link, eu vou deixar na descrição, vocês fazem sua conta lá e vão-se embora aí para nostalgia top das galáxias. Um abraço para vocês e abraço. Fui.